Chegou o grande dia de seguir viagem para o Jalapão. A gente passou por um lugar que era muito legal, que era um arado, e fica aquele barro vermelho. E aí foi onde eu falei para a Pri, falei, cara, isso aqui é uma fábrica de dust. Os dusts são térmicas muito fortes. As térmicas, quando se desprendem do chão, fazem um redemoinho, né? E a gente ficou vendo aquela mágica ali da natureza acontecendo na nossa frente e nos distraímos muito e foi muito legal e resolvemos seguir viagem. Seguimos viagem, só que a gente seguiu viagem errada. Andamos mais uns 50 quilômetros errado, para fora da estrada, porque a estrada, na verdade, ela vira, ela tá em obra, então ela não tem muito uma indicação. A gente tem sempre a sensação de que não tem a certeza se está certo. Negão, essa estrada vai dar em Parambi? Vai. Então eu tenho que atravessar aí, por favor. É, você vai dirigir aqui, olha na frente, você fica com esse carro de carro, depois da mata. O rapaz falou que não, esse caminho está certo, é isso aqui mesmo. E quando eu olhei para o tanque de combustível, eu já estava com um quarto só de combustível de diesel no tanque do carro. E a gente seguindo por uma estrada de barro. E, cara, será que vai dar? Será que não vai dar? A gente não tem mais combustível para errar. Mas agora está certo. Tô achando que o Jalapão vai ser punk, porque a gente ainda nem chegou lá, nessa estrada de barro aqui, e já tá passando assim no areal que, cara, o carro dá uma deslizada. O GPS deu uma enlouquecida aqui, mandou a gente entrar aqui atrás. A gente conseguiu encontrar com outro carro da expedição, que também estava atrasada como nós, com aquela preocupação se essa gasolina chega ou não chega, né? Se a gente enguiçasse por gasolina, nem sinal de telefone tinha pra gente conseguir contato para alguém levar. É, eu tô entrando quase na reserva. Mateiros! Missão cumprida! E aí a gente chegou no posto onde tava toda a galera da expedição lá e ali foi meio que um momento de consagração, de gente, chegamos no Jalapão, agora a gente vai pra uma pousada, agora vai dar tudo certo, chegamos. Tá tudo ótimo, né? Chegamos! Caralho, fodeu. Gente, não dá pra botar isso no quarto. Nunca mais. Eu tô rindo de nervoso. Não dá pra botar isso no quarto, não. Ah, lá. Ah, gente. Olha, preguiça pra você. Não bota pra dentro do quarto, não. Será que é daqui pra pior? Qual é a expectativa de hoje? Hoje a expectativa é maravilhosa. Aí sim, mas maravilhosa como assim? Não sei, tô um pouco curiosa. Cara, hoje é teu nível, cara. Teu aniversário. É e aí? Será que a gente vai voar em cima desse? Parabéns pra você. Nessa data querida, muitos voos na vida, muitos quilômetros voados. Será que a gente vai voar em cima desses fervedores aí que eles dizem? Não sei, cara. Hoje é o primeiro dia aqui, né? É, primeiro dia. Então, agora que a gente tá começando a organizar realmente tudo pra fazer um voozinho, eu tô com expectativa alta, quero voar. Também, quero voar. Então tá. Quero voar a tempo. Então beleza. Então é isso! Isso que a gente tinha que ter feito na vinda. Pode bater aqui? Pode. We'll be right back.
Esse é o cenário aqui. Chegamos em São Félix. No Jalapão. Isso aqui seria a primeira decolagem daqui, vai ser a primeira decolagem daqui, que a gente tinha planejado, porém o vento está bem de través na pista, né? A pista fica nesse sentido e o vento está nesse sentido. Assim, não estou muito confortável, quero ver alguém voando primeiro, né? Aqui é uma pista de avião monomotor, tem um aviãozinho aqui. E aí, Pri? Anda aí. Então, estou nessa expectativa, né? Vou esperar alguém decolar, uma galera voar aqui. Aqui é diferente da última lá de Lem, né? Porque lá a pista era maior, aqui é a metade para puxar, então quer dizer que a gente... o vento precisa estar alinhado para a gente conseguir, né, ficar o mais alto possível. Assim, Pri, mas na boa, eu tô meio assim, eu acho que você tem que ver uma galera voar primeiro, até de repente esperar eu voar também. Isso aqui é totalmente diferente lá de Lem. Né? Não, eu vou esperar uma galera decolar. Porque eu tô achando bem mais punk que lá. Pista de terra, bem casca-grossa. Acho que a pista de terra é melhor. Não, tudo bem. Bem melhor do que aquele asfalto lá. Chegamos lá, assim, a galera não tinha chegado ainda, porque a gente tava voando de lugares que ninguém nunca voou, né? Então, assim, como é que vai ser isso? Vamos, não vamos? Tá forte, é forte, não é? Eu não repouso. Repousa na estrada? Você acha legal. Não, parapente. De parapente tudo bem, tô falando eles de asa. Não, elas esquecem. Hã? É bem inóspito. Claro que de cima a gente deve achar alguns outros pousos, mas não tem acesso. E daí? Tem pouso, mas porra. Cara, eu tô achando. Mas como assim? Decola aqui e aí? Savana, como é que é isso? Fica aqui? É, o pouso é roubada, né? Tem que ser tiro certo, não pode. Tiro certo. Não pode dar mole. Não, aqui eu não tiro pra lugar nenhum, gente. Aqui eu pouso aqui, eu vou pousar onde? E aí, guerreiro? Rapaz. Rapaz. Guerreiro vai ser o nosso biruta aí, tá no gás aí pra fazer o primeiro voo, hein, cara? O que tu tá achando, guerreiro? Fala a verdade. Ah, achando que mais uma vez eu vou ser cobaia, né? Sem novidade. Alguém tem que dar segurança pra galera, né? Exatamente. Já que é o cobaia, sou eu mesmo, faz parte. Guerreiro fez a primeira decolagem e aí quando deu por volta de meio-dia e meio, eu decidi decolar. Vou dar deslocamento pro carro, ele vai gerar uma energia, mas não é suficiente para te arrancar. Então se você sentir pressão, já não sai correndo para ele. Quero que você aguarde, segure, até o momento que você não aguentar mais. Esse é o momento ideal, porque a energia acumulou, quando ela vai bacana, de uma vez só, tá? Então se liga segura. Porque essa vela, ela não sobe bem de alpine. Sim, mas... Às vezes sobe crevetando, às vezes sobe... Eu não tô olhando ela. Vai fazer mas nós vamos fazer uma meia lula bacana. Justamente para isso. Segura tá? Isso aqui, ó. Maurício decolou antes de mim, já decolou assim, já dentro de uma bomba, já ganhou assim, ficou muito alto. Uhul! Obrigado, Jalapão! Caralho! E aí já decolei ali, saí bem no rebote. Priscila subindo na termal ali, ó. Vou lá voar com ela. Tá aqui na frente, Pri, vem. E aí, Pri, voando junto no Jalapão. Isso é mágico! Isso é mágico! Olha lá, meu amor, comigo no ar! Parabéns, Pri! Feliz aniversário!
acredito, gente. Eu chorei 50 vezes nesse voo. Nossa Senhora, Jesus. Chorei demais. Puta que pariu, brother. Agradeci, chorei, agradeci, chorei, agradeci, chorei.